Fala galera, de novo no canal, eu sou o Rafa Lucena e vem comigo, ó. Hoje eu vou mostrar pra vocês, eu vou abrindo aqui violão por violão, dos que tem efeito e tudo mais, né? E vou contar pra vocês o que eu descobri, eu pesquisei aqui, levei um tempão pra conseguir descobrir as baterias que tem dentro dos violões com efeito, os que tem bateria, né? E tentar descobrir quantas horas eles aguentam para você tocar e quanto tempo que eles demoram para carregar. Tem uns que tem uns que não tem, e foi muito difícil fazer essa pesquisa, tá? Eu vou ser bem sincero para vocês, mas vem comigo. Ó, coloquei aqui primeiro o PHX Wave 2. E aí eu abri aqui páginas aleatórias aqui só para mostrar para vocês e a gente dá uma olhada também em preço já. Em vez de eu editar e depois ficar mostrando aqui conforme tal, não, vamos fazer já junto aqui e eu já ganho tempo na hora de editar depois. Então é isso, coloquei aqui o PHX, ele tá o mais barato aqui, 1.400, né? E aí o que eu descobri é o seguinte, com a própria marca, lá na feira da música, ele aguenta de 2,5 a 3 horas, só, 2 horas e meio a 3 horas. Até uma proposta que eles querem, no futuro, né, quando eles trouxerem os violões que eles querem trazer de nylon e tal, conseguir melhorar também a bateria, que em relação às outras do mercado, eles mesmos já sabem que é inferior, então tem menos tempo de duração e tudo mais. Então, com base nisso, eles querem melhorar. Então, esse violão dura de 2 horas e meia a 3. Não sei quanto tempo demora para carregar, porque não tem lugar nenhum. Eu sei porque eu acabei conversando com a marca na feira, né? Aí temos Strindberg Galaxy, que está na faixa de 1.600, 1.700. Esse aqui é legal, porque esse aqui a própria marca coloca no site deles. Se você entrar na Sonotec, achar os violões da linha Galaxy, eles falam exatamente qual é a ideia. Então, é o USB-C, aqueles eles detalham tudo aqui. O violão plugado 18 horas, o violão desplugado 17 horas, até, né? Até 17, até 18. Com o efeito, tá? Sem o efeito, 168 horas. Eles garantem que ele aguenta. E aí, para você chegar nessas 18 horas, 17 horas ou tudo isso de horas sem efeito, são 3 horas para recarregar. Estou olhando aqui do lado que eu tenho uma colinha aqui que eu fui anotando um por um, que eu fiquei pesquisando horas e horas para achar isso aqui, tá? Mas eu acho que é uma informação importante, né? Para nós que gostamos desses violões com efeito. A gente saber quanto tempo que isso dura, né? Porque se você pensar que de repente você quer tocar com os amigos, alguma coisinha assim, de repente 2 horas e meia, 3 horas, aguenta numa boa. De repente você quer fazer um show que demora mais que isso, aí não sei se de repente plugado ele continuaria funcionando, né? Eu tenho a informação de que alguns desses daqui rolaria. Se você parou de funcionar, manda o cabo nele e ele, enquanto recarrega, ela já você consegue usar. Então é isso, Strindberg, Galaxy, aí a linha inteira usa a mesma bateria, né? Aí beleza. Aí vamos para a Tajima Ambience. Aí aqui eu já pesquisei como Frontier, o Frontier está desse lado de cá. E aqui no começo está o Metropolis. O Metropolis está 1.750 e a gente acha que o Frontier a partir de 2.000. 2.300, 2.800, depende de onde você vai procurar, né? Aqui a linha da Tajima, são 6 horas de funcionamento e 2 horas para carregar. Show? Aí aqui, Giannini é Performance Pro Arizona. E aí se a gente pega aqui o FX, por exemplo, aqui, ó, com efeito. DG1, 2.400, 2.300, nessa linha aí, tá?
Ah, se eu não me engano, esse aqui também tem. Que esse aqui é de nylon. Tá 3 pau. Aí esse aqui, ó. 3.700. Meu Deus do céu. Janine é uma luta. Não consegui descobrir quanto tempo que ela aguenta. Quantas horas você consegue tocar com o violão. E nem quanto tempo para carregar. Não achei lugar nenhum, lugar nenhum. Cheguei até a ver vídeo da própria Janine mostrando os violões e tal. Não acho, não acho. De jeito nenhum, nenhum. E aí tentei até ligar pra Janine hoje pra ver se eu consegui e tal. Nada, nada. Você não consegue. Aí tem a linha Eva Laura. É, aqui é uma marca brasileira que na pandemia que ela foi criada. Eles têm uma proposta legal, mas os preços são caros. Aqui, ó, 2.700 Eva Laura com efeito. Aqui, se você é essa que você vê, você tem o FX. Espera aí, que eu fiquei confuso agora. Não, mas ele te fala, né? Se tem. Porque tem uns modelos C, por exemplo, aqui que não tem efeito. E aí tem esse mesmo Laura, né? Mas esse aqui tem, ó. Então tá. Ah, aqui tava escrito, né? Pera aí. Aqui, ó, com efeito. 2.700. É isso. É só pra gente ter uma ideia. Esse aqui demora. Ele leva. É. Esse aqui é muito louco, né? Ele leva de 8 a 12 horas. Ligado o efeito. Descobri também, foi uma luta para descobrir. Não descobri quanto tempo demora para recarregar. Mas de 8 a 12 horas ligado. Eles falam que ele aguenta. E aí temos o Benson, Exodus. Aí aqui sim, se você ver esse FX, é de efeitos. Aí começa de 2 e 100. É até interessante, né? Que a gente vai dando uma olhada em relação a preços, né? Esse aqui eu também não achei em lugar nenhum. Se eu não me engano. Ah, não, esse é diferente. Eu ia falar que era igual o Laura, mas não é. Achei vídeo falando dele, mostrando ele e tudo mais. Mas ninguém fala quanto tempo que ele leva para recarregar e nem quanto tempo que dura a bateria. Eu acho isso uma puta de uma falha, viu? De todas as empresas. Só a Strindberg. No site deles, que conta quantas horas o violão funciona. O resto. Ah, Yamaha também. Yamaha, se você entrar no manual do usuário, que foi onde eu achei alguma coisa, tem um detalhezinho ou outro, mas não foi lá que eu achei tudo que eu queria. Mas. É, eu acho isso uma falha das empresas não falarem. Às vezes você tem que ver um review de alguém que de repente deixa escapar porque a marca falou pra ele e tal. É desanimador, né? As próprias marcas fugirem de contar as coisas pra gente, né? Não sei se é uma estratégia de não contar pra gente, que de repente pode ser menor do que a do concorrente, ou não sei. Eu sei que é triste. É triste. Bem ruim isso. Não gostei. Aí, Yamaha Transacústica. Aqui eu não fiz em sequência de preço, não, tá? Eu fui só conforme eu ia lembrando. Eu fui colocando uma lista aqui dos que eu lembrei, né? Que tem efeito. Até se eu não falei de algum, se eu esqueci de algum, coloca nos comentários aí, por favor. E aí eu vou atrás, né? Para descobrir de mais algum. Eu não sei se aqui eu falei de todos, porque de repente eu posso ter esquecido alguma marca. Eu falei das que me vieram na cabeça e é isso, tá bom? Então, violão transacústico. Eles têm uma linha agora desse transacústico com efeito. Tem nylon, tem aço, tem com corpo um pouco maior, um pouco menor. Então ele dá uma diversificada boa. Então aqui a gente tem violão desde 4.200 e o céu é o limite. Deve chegar até perto de 10. Aí é isso. Tá? Vários tamanhos e tudo mais. Eles estão com uma tecnologia de madeira agora também que chama ARI e tal. E aí a ideia é essa. Yamaha geralmente são os violões mais caros. Pela qualidade, tradição e tudo mais. Então começa de 4.200. E aí temos os 6i.
Aí eu procurei aqui como linha Mirai. Eles começaram a lançar. Ah, eu não contei, pô. Pera aí. Yamaha. Olha que falha. Yamaha começa de 4.200 e vai até quase uns 10, deve chegar. E aí, um lance interessantíssimo, interessantíssimo. A Yamaha não tem bateria. Olha que coisa doida. A Yamaha te manda pilha AA. São duas pilhas AA. E eles garantem que. Garantem não, né? Eles falam, né? Que dura 10 horas. Com o coisinho ligado, com os efeitos ligados. 10 horas. Pilha AA. E você vai lá e tem que comprar outra. E você vai e compra outra. E você vai e compra outra. Meu Deus do céu. Se eu estiver falando besteira, vocês me digam aí, por favor. Tá? De repente eu, né? Tô falando alguma asneira aqui. Não achei as informações decentes aqui. Mas de novo, a Yamaha, mais uma também que não entregou de lambuja as informações pra gente. Mas podia, né? Mas é isso. Agora 6. Agora sim, vamos lá. A 6 tem de 3.700, 3.000 de nylon. Deixa eu ver aqui mais. 4.300, 13. Deixa eu ver se esse aqui tem. Eu acho que esse aqui não tem. Esse aqui tem efeito 2.300. Esse aqui acho que não tem. 4.500. Esse aqui eu acho. Esse tem, é o coisinha. 3.000. E aí, olha um ponto interessante aqui. A Seize começou lançando esse computadorzinho, esse captadorzinho com efeito, na linha Supreme. Foi os primeiros que ela lançou. Depois ela veio com o Mirai. Que aí o Mirai ela assinou mesmo a linha. E aí tudo que é Mirai vem com esse efeito. E aí num vídeo, eu descobri que são 5 horas que dura. E 1 hora para recarregar. E é uma bateria de 2.000 mAh. Show? Então é isso também. Na página da 6, hein, não tem. E aí vamos para o 6 Smart. Que a gente também tem que colocar na lista, né? Porque afinal ele tem efeitos. Ele tem um computador junto nele, mas ele tem os efeitos, né? Que os demais têm. E aí aqui ele está na faixa de 8.000. E aí, de novo, aqui não tem ninguém que me conte quantas horas dura a bateria. Aí, nem na China. Tentei procurar os modelos da Enya. O Nexg 2, né, da Enya, que é o vendido lá fora, para ver se alguém falava alguma coisa e tal. E aí, um rapaz falou que o modelo anterior, que esse daqui é o Nexg 2, né? Lá na China ainda teve o Nexg 1, né? E aí ele falou que demorava 2 dias pra bateria acabar, pra ele recarregar. E ele dizendo que achava que tava bom. Só que como o 2 recebeu algumas atualizações, eu não sei dizer se isso é verdade pro 2. O que eu sei é que a bateria tem 2.600 mAh. Então, se você pensar no Seize, que tem 5 horas com 2.000, eu não sei se de repente demoraria mais ou menos isso. E ele tem um sistema de carregamento rápido, esse violão Seize Smart aí, o Nesg. E aí carrega mais rápido, né? E como ele tem a telinha, ele também gasta mais rápido do que os outros, né? Se você pegar todos os violões que eu falei daqui para trás, ele só tem uma bolinha assim, em volta de um dos botões que aparece uma luz, né? Então teoricamente ele não gasta tanta bateria assim. Aí se você pegar o 6 que tem uma telinha, ele vai gastar mais. E aí, vamos para o nosso amado e querido Lava. Aqui eu peguei o Lava Mi 3.
mas só como modelo, né? Aqui no Brasil, eu achei por 15 mil, 18, 13, 17, 15. E aí vai do bolso, né? E dá coragem pra pagar isso no violão. Mas esses Lava-Mi 3 tinham 8.000 mAh de bateria. Em relação a todos os outros, a bateria é muito maior. Mas também a telinha consome muito mais do que os demais. Então tem o lance de você, se você dá um toquezinho dentro do violão, tem um controlezinho, né? Dentro da boca do violão. E aí você consegue desligar a telinha. Se você quiser, tipo, você está tocando em algum lugar, você desliga a telinha. E você consegue controlar volume também por dentro. Mas tudo bem. E aí você consegue desligar a telinha, de repente consome um pouco menos. Mas pesquisando, eu não achei quantas horas que leva. Quando eu testei o Lava-Mi 3, eu fiquei 15 dias com o violão. Desses 15 dias, eu carreguei uma única vez. Chegou o violão, eu fiquei um tempo com ele, aí eu carreguei e aí eu tive que devolver, né? Porque não era meu, era de um amigo. Mas em 15 dias eu carreguei uma vez. Claro, eu não fiquei o. Eu não ficava todos os dias tocando o dia inteiro, né? Mas eu descobri muita coisa nele. Então, quer dizer, eu usei o violão. Descobri, fucei muita coisa nele. Gravei vídeo com ele. Então, eu usei o violão. Não de ficar o dia inteiro tocando ele, mas eu toquei ele diversas vezes para conseguir descobrir as coisas e tal, e fazer conteúdo. Então, eu achei bom em relação a isso. Só que, dando uma olhada aqui, eu consegui descobrir que o Lava-Mi 4, que foi lançado e tal, eles diminuíram a bateria do pro modelo 4 de carbono para 7.000 mAh. E aí o Lava-Mi 4 de spruce, né, de abeto, eles diminuíram para 5.000 mAh. E o Lava-Mi Play também 5.000 mAh. Então eles vão durar menos tempo. Só que também eles têm o High Lava 2, né? Que é o sisteminha com a telinha mais atualizado. De repente eles conseguiram fazer uma otimização para consumir até menos, né? Por isso que de repente você diminui a bateria, que não tem problema. Mas é isso, tá bom? Foi legal. Pesquisei, foi difícil, viu? Difícil achar. E eu encerro aqui essa lista. Eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 modelos ou marcas, assim, né? Porque se você pegar o Yamaha Transacoustic, é um monte de opções, o 6 e um monte de opção. Então, eu peguei só os principais, assim, por marca, assim, só pra gente ter uma ideia, porque eu tô embasado que a marca Yamaha, por exemplo, usa só um estilo de bateria ou de carregamento, né, ou de sistema, né? Então, com base nisso, eu peguei esses. Se vocês lembrarem de algum que não lançaram, eu sei que a Tonante não tem isso, a Rosini não tem, modelo com efeito, quem mais? Bom, se vocês lembrarem, coloca aí nos comentários. E é isso. Deixe seu like, deixe seu comentário, compartilha com a galera, se inscreve no canal se não é inscrito. E é isso. Eu sou o Rafa Lucena. Espero que vocês tenham gostado do fundo do meu coração. Fiz com muito carinho essa busca aí, essa pesquisa. E foi incrível, tá bom? Eu sou o Rafa Lucena. E eu te espero no próximo vídeo.